O gosto pelas viagens e pelos desportos radicais e de aventura uniu um optometrista, um escultor designer e um engenheiro civil num verdadeiro trabalho de empreendedores. Uma oferta turística considerada inovadora na Europa e que pode contribuir para o desenvolvimento turístico do chamado touring português. Bruno Melo, Luís Vieira e Nuno Borges transformaram um autocarro num verdadeiro hotel itinerante para irem de férias. Pensamos desde logo no turista com o nosso perfil, que estamos numa faixa etária em que já não podemos pensar como durante muitos anos pensámos, que de um dia para o outro arrancávamos para qualquer lado, temos família, temos filhos, gostaríamos de continuar a poder fazer este tipo de atividades como o surf, como o caiaque extremo em águas bravas. Já é um bocadinho difícil dormir num colchão durante um mês ou mesmo uma semana, enfim, em condições mais ou menos precárias. Hoje em dia todos nós já preservamos um bocadinho mais o conforto. O veículo tem capacidade para 12 pessoas, está equipado com eletricidade alimentada a painéis solares e ainda gás e água. Possui todas as condições para proporcionar aos turistas uma experiência de uma verdadeira vida a bordo. Uma bagageira adaptada foi criada para transportar equipamentos turísticos. A oferta completa pode custar cerca de 1.000 euros por pessoa durante 7 dias. Se nos cingirmos ao mercado interno e pensando no turista português, sim, assumimos que o custo, repartamos a falar numa estrutura em que envolve a estadia, a alimentação, o acompanhamento técnico, os equipamentos, e portanto acredito que possa ser um valor para uma classe com algum poder de compra. Em relação ao mercado externo, concretamente ao mercado do Norte da Europa e algum mercado americano, eu acredito que é um produto a um preço muito, muito acessível. Os três empreendedores revelaram que criaram uma empresa para desenvolver a ideia em termos comerciais. O autocarro está agora a ser lançado no mercado e pode, dentro de pouco tempo, ser replicado e vendido a operadores turísticos.